gente tem que tirar sempre lição daquilo que nós aprendemos. Lógico, não foi aquilo que eu gostaria. Falando do Barcelona, do Benfica, não foi aquilo que eu queria. Óbvio que eu queria estar atuando, né? Jogando um pouco mais, né? Podendo ter o tempo necessário para me adaptar, como tive depois na Itália, né? Depois do Benfica, tive na Fiorentina, que tive um pouco mais de paciência do técnico, né? Hoje, no Fome de Bola, eu vou conversar com um jogador que, sem exagero algum, foi uma das maiores promessas do futebol brasileiro. Mas, na prática, as coisas não aconteceram muito bem como ele gostaria. E aí, o segredo para seguir em frente... Eu vou perguntar direto para ele. Eu tô aqui com o Keyrisson Canove. Primeiro, obrigada, Keyrisson. Keyrisson hoje está jogando no Londrina, atacante do Londrina, time que disputa a Série B do Campeonato Brasileiro. Vida nova, né? Você já teve uma passagem pelo Londrina, mas agora esse retorno aí é um recomeço também, né? Ah, é bom você retornar a um lugar onde você foi bem recebido, né? Então, me sinto muito feliz, né? O presente para mim que é o mais importa. Creio que é onde eu passei, deixei a minha história, né? Meu profissionalismo, e procuro, né, dar sequência nisso, né? Lógico, melhorando sempre para que os resultados possam vir diferentes também. Keyrisson, você está com quantos anos? Eu estou com 29 anos. E aí, você começou super novo, a gente lembra, eu particularmente acompanho a carreira dele desde as categorias de base do Coritiba, mas você despontou no cenário nacional muito novo, né? Você acha que as coisas aconteceram rápido demais? Eu não creio que aconteceu, eu creio que é a questão mais daquilo que eu quero, né? Eu acho que foi isso que proporcionou eu com 17 anos, né, ter a minha primeira oportunidade no profissional e, enfim, né, mostrar todo o meu trabalho. Hoje eu tô há mais ou menos 12 anos aí como profissional trabalhando, muito feliz aí de poder fazer isso. Gente, não foi pouco que ele fez não, viu? Porque logo depois disso, ele mal estreou no profissional, já começou a despontar, já despertou o interesse de grandes clubes. E aí ele foi o artilheiro do Campeonato Brasileiro, ganhou Bola de Prata, ganhou o prêmio Friedenreich, né? Isso. Isso foi 2008? Isso, 2008. E aí você já foi pro Palmeiras, você tava no Coritiba e foi direto pro Palmeiras. Chegou fazendo gol, né? Onde pude chegar, como você diz, né? Encontrando grandes jogadores, né? Um treinador muito bom, que era o Vanderlei Luxemburgo, onde com pouco tempo a gente conseguiu se adaptar, se conhecer muito rápido. Enfim, e aí aconteceu todas aquelas coisas maravilhosas ali no Palmeiras. Ah, mas aí você falou do Luxo, eu vou ter que te perguntar. Como é que ficou a relação, assim? Porque ele foi a público reclamar da sua transação um pouco tempo depois para o Barcelona. No momento, eu não, na verdade, não concordei com a atitude, né? Eu entendo o lado dele, sim, respeito, né? Porque, para mim, foi um dos melhores treinadores que eu trabalhei, né? Na parte profissional. E nessa questão, eu entendo um pouco o lado dele, mas não concordo, né? Eu acho que o respeito sempre existe, né? Enfim, os fatos, ele aparece após isso, né? Eu entendo que ele queria que eu continuasse nisso, mas existia um interesse, né, de uma equipe chamada Barcelona e, primeiramente, o Palmeiras, né, e a Tráfico, que detentia meus direitos, aceitaram a proposta, né? Então, passaram primeiro por eles, né? Nunca passou por mim primeiro, né? Primeiro pelo clube, né, que eu sempre respeitei isso, deixei muito claro. E depois, né, eu fui a última palavra, como diz, né, para determinar se eu iria ou não para o Barcelona. Foi aí que eu tomei a decisão junto com o clube, né, junto com as pessoas, né, que cuidavam da minha carreira. Nós criamos uma meta e o Barcelona era o clube da meta. E isso se tornou em 2 anos. Né? Em 2 anos eu consegui chegar, com 19 anos particularmente, eu cheguei no clube de Europa. E aí já chegou aqui a entradinha, né? A gente já tá aqui com um pastelzinho para começar. Keyrisson já tá fazendo as honras. Muito bom. Você sempre foi magro assim? Sempre fui magro. É muito mais do que eu sou, né? E quando eu chego no Curitiba, eles... No início até então não tinha muita questão de você se preparar, né, fisicamente, né? Uhum. Não existia muito essa cultura. Depois de anos que foi melhorando, mas com 17 anos eu era muito magro, muito mesmo, né? Tinha a questão da velocidade, né? Então que isso era um crédito muito bom pra mim, né? Mas a partir dos 18, 19 anos eu comecei, o pessoal começou a fazer um trabalho onde eu precisaria ganhar um pouco mais de massa muscular, né? Que era por questões até de ser profissional já. Para melhorar, né, a questão do choque, né, da proteção, né,
das questões articulares, musculares. Então, comecei a ganhar um pouco mais de corpo. Não ganhei tanto, né? Porque você não conseguia ver tanta diferença. Mas meus músculos ficaram melhores, né? Porque até a questão por causa da alimentação, né? Eu, não que eu tive uma alimentação ruim na minha infância, não é isso. Mas talvez, né, você não se preocupava tanto em questão a que você tem que comer ou não. Né? Quando você foi pro Barcelona, você já tinha feito alguma cirurgia no joelho? Eu passei por uma cirurgia que foi bem no meu início da minha profissionalização, né? Com 17 anos eu já estava passando pela primeira experiência, né? De questão de cirurgia, de você ficar parado, não poder executar aquilo que você tanto ama, né? Que é trabalhar, jogar futebol. E então, já cedo, já Deus me deu a oportunidade. Eu agradeço a Deus por passar por isso, porque são cicatrizes que nos tornam fortes. Enfim, a gente vai falar do Barcelona, mas eu vou antecipar aqui um pouco. O professor Guardiola, para mim, não é só considerado o melhor do mundo atualmente, mas não por isso, porque ele conquistou títulos, não por questão de a gente ver que ele passou por clubes grandes, conquistou o que ele conquista e está conquistando, mas eu tive a oportunidade de vê-lo no dia a dia. No dia a dia de ele pegar individualmente cada atleta e melhorar a performance desse atleta. Eu via que talvez a imprensa ou talvez muitas pessoas não acreditavam mais naquele atleta, ele pegava e conseguia tirar, porque o atleta tem algo de bom. Ele acredita nisso, ele passa o povo, ele transmite isso. Acho que o treinador precisa transmitir isso, não só o treinador de bonezinho ficar rodando apitinho não, no meio do campo. O bate-papo tá saboroso, para ficar mais saboroso ainda a gente continuar essa conversa, chegou a comidinha agora. Opa. Vamos lá? Vamos servir? Pode ir, menos você. Keyson, como é que você avalia assim? Porque você acabou não jogando, né? Você foi emprestado, foi para Portugal, de Portugal você foi para Itália e acabou não desenrolando como você imaginava, muita gente aqui no Brasil imaginava. Em relação ao Barcelona em si, ela gerou muita questão de liberação, né, da questão do país, né? Existia a questão estrangeira, né? Você não pode atuar, né? Você tem um limite de jogadores. Entre 3 e 4, parecia em cada clube. Então, quando eu cheguei no Barcelona, já existia essa ocupação de estrangeiros. Então, com isso, gerou que eu fiquei um tempo, né, trabalhando com o pessoal, mas a gente achou melhor eu poder jogar, né? Para não ficar parado, né? Existe a questão que eu falo muito da questão da escolha, né? O Benfica, na época, já estava com 8 atacantes, né? Tinha bastante gente já na minha posição. E comento isso e não tenho vergonha de falar, porque foi um erro de escolha. Porque você chega num clube onde já está 8 atacantes, você vai virar 9 comigo, se tornou, na verdade. Então existe, né, as pessoas que estão, entre aspas, na fila, modo de dizer, né? Existem pessoas que já estão ali trabalhando. E você esperar a sua oportunidade acontecer leva um tempo, né? Leva um período. Falando do Barcelona, do Benfica, não foi aquilo que eu queria. Óbvio que eu queria estar atuando, né? Jogando um pouco mais, né? Podendo ter o tempo necessário para me adaptar, como tive depois na Itália, né? Depois do Benfica, tive na Fiorentina, que tive um pouco mais de paciência do técnico, né? Agradeço muito ele também, né? Quem foi seu técnico lá? Na Itália foi o Cesare Prandelli. E eu te perguntei já do momento mais doce da tua carreira. E talvez o momento amargo não tenha sido nem profissional, né? O momento mais amargo da sua vida tenha sido na sua vida pessoal. Porque você passou por um trauma muito grande, recente, que foi a perda de um filho. Esse foi mesmo um momento muito difícil, né? Foi uma situação que nós não imaginávamos nem para nós, nem para ninguém, né? Mas são fatos que acontecem. A gente tem que encarar isso de uma forma real. A cura, ela é contínua, né? Eu não posso chegar aqui e ser, talvez, irônico de dizer para vocês que é fácil, né? Eu estaria, né, mentindo, mas é contínuo. Eu vejo que Deus, ele trabalha continuamente para que a gente possa entender o porquê houve isso, né? Eu tive a oportunidade de encontrar várias famílias que perderam seus filhos, que ainda estão nessa prisão, que eu considero isso como uma prisão, porque é um sentimento muito forte de você enterrar seu filho. E vou ser muito sincero, hoje nós continuamos em pé, felizes, alegres, porque nós sabemos que o nosso filho está ao lado de Deus, nosso Pai. E sabe o que é o mais legal? Que além de você servir de exemplo, de você poder usar isso como algo que te fortalece, a vida se renova, né?
ela... vai ser papai nos próximos dias, tá vindo um filho aí, o Joaquim. É o legal disso, né? Como é que tá a espera? A expectativa é enorme, estamos muito felizes, né? Porque é realmente um presente de Deus para nossas vidas. E já estamos comemorando muito antes já, né? A chegada dele, né? E vamos comemorar muito mais, mas realmente é uma... mais uma vez, uma experiência enorme, é uma responsabilidade, né, que Deus está nos dando. É o irmãozinho do Henry, né, que está chegando. E, lógico, vamos amar como a gente amou o Henry, né? Amar demais, vamos cuidar. Então, realmente, Deus renova, ele é perfeito. Acho que ele sabe o tempo certo de todas as coisas. E para nós é demais, muito, muito feliz mesmo. E aí, ainda nessa vibe de renovação, falando de futuro, eu quero que você me fale o que é esse bonezinho aí do lado. Quero dar um presente, né? Vou dar um presente para vocês e compartilhar. Obrigada. Com as pessoas também. É um projeto onde está para ser inaugurado em novembro, em Curitiba. É, se chama Aliens, né? De Aliens mesmo, né? De algo... Você que conviveu com ETs do futebol, Isso, Messi. Mais ou menos isso. Aliens. Aliens Performance. Na verdade, vou te dar aqui, né? Pra você ver. Obrigada. Vou explicar um pouco. Galera. É algo de alta performance que a gente tá criando, um centro, né? Um lugar, né? Onde a gente... onde nós vamos ter, né? Enfim, várias máquinas, né? Pra melhora, né? Da performance dos atletas, não só profissionais. Não só profissionais, mas também como amadoras, crianças, melhorar a questão performance da criança, motora, coordenação motor. Enfim, a gente vai ter várias coisas agregadas dentro desse centro. Só posso te desejar toda a sorte do mundo, saúde para vocês, para o Joaquim. Obrigado. E que você tenha aí um futuro brilhante, porque você é brilhante, você é um exemplo. Obrigado. Eu converso com você e eu vejo um 15 de inteligência emocional, assim, não só em campo, mas principalmente fora dele, assim. A tua história de vida é uma história que ensina demais. Eu até me emociono pra falar assim, porque eu acompanho ele desde sempre. E é isso, Keyson. O K9 ainda vai brilhar muito por aí, nos campos da vida. Eu agradeço muito, enfim, né? Eu tenho a oportunidade e o prazer de poder estar aqui, né? Agradeço você pela oportunidade de poder contar um pouco da... Tamo junto. Da minha história e que Deus possa abençoar todo mundo, né? Eu desejo, com mais desejo isso, que todos possam encontrar seus propósitos, né? E, lógico, somente através de Deus a gente encontra isso. Dá um beijo. Obrigada mais uma vez. E aí vocês já sabem, né? Curtam essa entrevista, se inscrevam no canal, pode procurar também o Fome de Bola aqui no YouTube. Tem também a fanpage no Facebook, programa Fome de Bola, para acompanhar quem será o nosso próximo entrevistado.